Me fale como eu posso ajudar você. Enquanto isso, vou descobrir o próximo movimento do Caveira daqui. E por que ele está roubando as armas do Justin Hammer. Atenção, Vingadores, unidos. Leva logo as armas, mas mantenha as etiquetas. Que bom que eu tenho a sua permissão. Não se preocupe, o meu intelecto superior vai melhorar muito suas tentativas patéticas de fabricar armas de última geração. Você acha isso engraçado? Não, mas aquilo é. Thor, feche a porta. Ninguém sai enquanto não conseguirmos respostas. Claro! Porta fechada, capitão. Viúva, desarme! Para caras que vivem disso, vocês atiram muito mal! Gavião, o cabeção! Suas flechas cheias de engenhocas nunca fazem nenhum efeito em mim. Falou, falou. Você é o cara revestido de tecnologia. Por isso eu coloquei uma flecha comum no meio de todas. Belo trabalho, pessoal. Tudo correu bem, até demais. Pois é. É uma sensação estranha. Se eu fosse o líder, teria sido melhor. Onde está o Caveira, Modok? Fala agora. Vamos logo. Falar com prazer. Capitão, se afaste. Isso parece o sinal de energia do Tesseract. Você tem razão, Asgardiano. Observe só o que uma fração do poder dele consegue fazer para um tecnopata. Parem ele logo! Ele está juntando meus protótipos de armas com a mente. Beleza, agora o bicho pegou. Por um segundo eu achei que o bicho tinha pegado com a ausência do Stark. Formações defensivas, vão! Viúva, crie uma interferência. Consegue fazer esse robô atirar nele mesmo? Você tá me dando um robô gigante? Já tava na hora. Uma grande máquina sem um pingo de suor. Vocês não venceram nada. Vocês não sabem, mas já estão muito atrasados. Primeiro, Irídio. Agora armas capazes de construir um exército. Isso não é nada bom. Tá, não me diga. Mas quem é que vai pagar por isso tudo, hein? Ai. O Modok também está energizado pelo Tesseract. Eu estava pensando quando isso iria acontecer. Escaneamos tudo à procura do Tesseract. Mas Modok tem energia para cobrir os próprios rastros. Não sei qual o nosso próximo passo. Sem você, Ossian, estamos voando às cegas. 48 quilômetros a oeste de Winslow, Arizona. Como você? Estática tecnopática. Cobrir um rastro às vezes pode criar um outro rastro. Eu disse que iria te apoiar. Vai colocar seu traje? Preciso continuar criando os algoritmos para prever os possíveis planos do Caveira. E... o Sam continua. Stark desligando. Tá, desligado. Tá difícil. Vai, vai pra cima. Aguente firme, viúva. Deixa com a gente. Ô, cabeça de asa, a gente não precisa de uma fórmula chique pra descobrir os planos do Caveira. Venham aqui e aproveitem a celebração, Vingadores. Então, Hulk, ainda quer liderar nossa equipe? Ah, tá. Acha que eu sou burro, é? O que me diz agora, capitão do meu coração? Novo plano. Viúva, Gavião, peguem a arma de Tesseract do Caveira. Thor, fiquem com os mais pesados enquanto eu derroto o exército. E o Modok. E os vampiros. Bater as coisas, por que não pensei nisso? Ah!